Estamos na Academia Cristiano Ronaldo para falar com Jenny Catamo, uma das revelações desta época do plantel do Sporting. É mesmo assim, concordas, Jenny? Estás a ser uma revelação desta temporada? Sim, sim. Nem esperava, hein, de eu começar assim a época, mas eu também já estava confiante em relação a isso, porque já vinha me preparando para ter essa oportunidade. E assim que eu tive, eu agarrei e agora é continuar. Mas isto de falar aqui de sensação tem de facto muito a ver com isso que estás a dizer, que é a percepção das pessoas, talvez as pessoas que acompanhavam o Sporting sabiam do teu talento, mas ainda assim não havia a garantia de que tu pudesses sequer integrar a pré-época, depois vir a ser integrado no plantel principal. E tudo isso é mérito teu, pelo trajeto que tu estás a fazer. Na tua cabeça isso esteve sempre presente, apesar de consciente de que não era um dado certo que acabasses por integrar o plantel principal? Sim, sim. Sempre tive isso na minha cabeça, tipo, a oportunidade sempre vai chegar. E se chegar, eu tenho que saber ou agarrar e desfrutar da oportunidade, porque eu sempre tive confiante do meu potencial, do meu talento, e eu, pá, mantinha a minha cabeça limpa, porque eu sabia que, pá, se chegar a oportunidade, vou saber aproveitar. E assim chegou e soube usar. Isso mostra foco e é importante até pelas dificuldades que tu passaste na época anterior, mas mais à frente podemos falar sobre isso. Esta está a ser a tua melhor época da carreira, a nível profissional, com muitos golos, muitas assistências, mais golos, mais assistências, mais jogos. Tens também essa percepção, está a correr tudo de acordo com o que tu pensavas e as expectativas que tinhas no início? Sim, sim, sim. E até que no início as expectativas foram enormes. E continua a ser, né? Mas com os colegas que eu tenho aqui, com os jogadores que aqui têm, fica muito mais fácil, porque ajudam-me e eu também tenho que ajudar a eles para poder concretizar aquilo que o Sporting também luta pelos nossos objetivos, todos nós. E isso torna-me mais forte, porque o foco, a determinação aumenta mais. E sabendo que estar a representar um grande clube, e isso aumenta cada vez mais. E eu acho que isso está-me a ajudar bastante neste exato momento. Isso tem tudo a ver com a confiança que os adeptos, também aqui a estrutura do clube, o Rúben Amorim, te foram passando desde o início, e depois acaba por se refletir dentro de campo, até da forma como tu te sentes e desta consistência que estás a ter e que ainda não tinhas tido, também és ainda muito jovem. Sim, sim, sim. Isso reflete muito e aumenta muito a confiança, sabendo que tenho a confiança de toda a gente. E agora é só colocar na minha cabeça que é só desfrutar, porque já tenho tudo ao meu redor, que é proteção e tudo, e só tenho que desfrutar e ajudar a equipa a conquistar. Sentes que estás protegido, que és protegido aqui no Sporting, isso é importante para ti? Sim, porque é uma família, já estou aqui há bastante tempo e agora me sinto como se... Não tenho palavras até para descrever isso, porque é algo muito, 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 muito profundo. Imagino que seja uma sensação completamente diferente daquela que tiveste quando ainda muito jovem vieste para cá, onde tudo era desconhecido, tudo era novo. Isto faz-te ter essa convicção de que, no fundo, valeu a pena o facto de hoje te sentires aqui em família, protegido e acarinhado pela estrutura do Sporting? Sim, sim, sim. E não só pela estrutura do Sporting, todos os sportingistas também, pois hoje sinto-me muito, muito protegido dessa parte. E desde que eu cheguei cá, mas também, desde que eu cheguei cá também o objetivo foi o mesmo, nunca mudou, desde os júniores que cheguei até cá, que é, tenho que chegar à equipa principal e sempre acreditei que sempre terá oportunidade, tanto nos júniores e até agora.
Essa foi sempre a meta, sempre foi o teu foco, mesmo fazendo aqui este trajeto nas equipas de formação, sempre com essa meta e que tinhas a plena convicção, pergunto se tinhas essa certeza de que ias acabar por chegar à equipa principal. Sim, sim, sim. Sim, eu sempre coloco os objetivos, os meus objetivos individuais. E o primeiro é, logo que eu cheguei aqui no Sporting foi, eu tenho que chegar à equipa principal. E lembro que no primeiro treino que eu tive na equipa principal foi com o Mr. Ruben. E foi num jogo de treino, e nesse jogo de treino eu jurei-me a mim, estive no quarto, e eu disse, não, eu tenho que dar tudo hoje para poder aparecer, porque é o primeiro treino e é a primeira oportunidade. E logo no primeiro treino, jogo de treino, eu lembro que eu fiz um gol e joguei mesmo bem. E dia seguinte o Mister chamou-me. Está aqui a oportunidade que eu precisava e soube aproveitar. E eu sempre coloquei tipo obstáculos, que é, já tive essa oportunidade e já consegui, e aumento cada vez mais. Assim consegui ganhar confiança, pouco a pouco, e continuei. Ou seja, desde o primeiro dia em que estabeleceste esse objetivo na tua cabeça, acabaste por fazer um bom treino, por convencer o treinador, foste estabelecendo depois objetivos posteriores, mais para a frente, e foste acreditando que era possível alcançar, independentemente dos obstáculos que fosses ultrapassando, e passaste por vários também. Sim, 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 sim. Sempre foi esse o meu foco, sempre. Dizias há pouco que tens sentido muito o carinho aqui da estrutura, mas também dos adeptos do Sporting e também de Moçambique, imagino eu. Estamos aqui num momento em que tu tens estado a brilhar, com boas exibições, com golos, com assistências. Imagino que as mensagens de Moçambique sejam cada vez mais e esse carinho também seja cada vez maior. Hoje és um dos grandes rostos da seleção de Moçambique, és muito acarinhado porque representas um clube como o Sporting, com a dimensão do Sporting. Sim, tenho noção de que as coisas vão mudar, né? E eu sei que o mais importante não posso perder o foco, porque tenho tudo ao redor de mim neste exato momento, e pelo que eu tenho passado dia a dia, né? Tenho como a estrutura que me tem acarinhado muito e que isso também tem me ajudado bastante. E pá, é aquilo que eu digo, que dia a dia e jogo a jogo tem a sua própria história. É, tens assim, o discurso de Ruben Amorim na cabeça. Sim. Jogo a jogo. Jogo a jogo. Falando aqui desta nova posição, que é uma posição nova, cada vez menos nova, a verdade é essa, mas que acaba por ser uma posição nova para ti, como é que tens sentido a jogar ali? Nota-se que de jogo para jogo estás cada vez mais confortável. Tens sentido isso também? Como é que tem sido para ti este caminho de evolução numa posição que é nova? É aquilo que eu disse, que também com a confiança que me tem depositado, isso ajudou-me bastante. Porque também o míster, o staff todo, me ajudavam, cada detalhe, tanto defensivo, tanto ofensivo. E eu sentia aqui cada jogo e cada treino, eu sentia alguma melhoria. E isso também é que me apoiava muito, mas eu, com o potencial que eu tenho, serei um a ajudar. Ou seja, sabias que o conhecimento daquela posição não estava todo adquirido, era algo novo, que ainda terias passos por estabelecer nessa sim, nova sim. posição, mas tiveste a confiança do treinador e também do próprio plantel para dar esse conforto para ir crescendo e aprendendo, no fundo, sentiste sim, isso? Sim, e aproveitar também, acrescentar aqui também, com a confiança que eles têm me depositado, a liberdade também é muito influencial. Influenciou muito, porque como o potencial que eu tenho, preciso arriscar bastante. Uhum. E aquilo que eu disse, que o carinho, a confiança que eles, que a equipa tem me depositado, e os adeptos também, é o que está-me a ajudar bastante nestas atuações. Independentemente das noções defensivas que eram necessárias que fosse adquirindo, sempre te deram liberdade, sobretudo do treinador, o Ruben Amorim, sempre te deu liberdade para continuares a explorar essas tuas características que são inatas, que é a capacidade de desequilíbrio, a velocidade. Nunca te cortaram, digamos assim, o Ruben Amorim nunca te cortou aquilo que mais forte, no fundo, tu tens no teu jogo. É isso que estás a dizer? Não, nunca me cortaram.
Eu até coloco na minha cabeça, se calhar eles estão a pedir mais, que eu vou mais fundo, mas... Rubén Amorim confia muito em ti, aliás, ele já falou várias vezes sobre ti e foi falando, inclusive quando tu não fazias parte do plantel ainda e a maior parte das pessoas se calhar não te conheciam, jogavas na formação, e uma das coisas que ele disse foi, fez uma comparação com o Pedro Porro, que tu, tal como o Pedro Porro, sendo jogadores diferentes, não é? Que tinhas a capacidade, tens a capacidade de tirar os adversários da frente. Isso é muito importante, sobretudo numa equipa grande e no esquema que o Sporting joga, para ter profundidade pelos corredores. Ele sempre te foi também dizendo isso e sempre te foi pedindo isso. Sim, sim. Também faz parte, tipo, como ele pede, diz também, né? Que é jogo a jogo, cada jogo tem os seus pontos. E o Missa, ele é que sabe como detalha o jogo, como ele quer que avancemos no jogo. E defensivamente, és hoje um jogador mais. Já se pode falar do Génio como um ala direito também? Sentes que estás muito mais maduro nessa posição? Sim, sim. Eu me acho já melhor, né? Desde o início até cá. Acho que eu melhorei muito defensivamente. E isso chama-me a mim próprio, tipo, muita atenção, porque é um melhoramento, tipo, que eu noto que do início até agora tenho melhorado bastante nesse ponto e eles também têm-me ajudado bastante. O facto de jogares na ala direita, jogares com o pé trocado e teres essa capacidade de não só usares o teu pé esquerdo para cruzar, mas também para rematar, temos visto destes golos que tu tens feito ao longo da época, tem sido muito assim. É uma vantagem para ti no teu jogo? Muitas vezes as pessoas às vezes questionam porque é que um jogador esquerdino está ali a jogar no lado direito, se calhar não pode ter a profundidade que teria jogando no lado esquerdo para cruzar, sobretudo. Sentes que não te limita e que por outro lado te dá alguma vantagem no duelo com os defesas adversários? Não me limita. Isso até dá-me mais vantagem, porque logo que eu recebo a bola, recebo para dentro e assim dá-me vantagem para estar à baliza. E isso é uma vantagem para mim. E não acho que isso é algo que possa me dificultar agora ou no futuro, mas para mim é uma grande vantagem. Tu e o Ricardo Gaia, sobretudo, têm sido os dois muito utilizados pelo Rubén Amorim, ali no lado direito, são jogadores diferentes, com características diferentes. Tem também muito a ver com as características do adversário, não é? Como é que é a tua relação com ele? Com o Ricardo Gaia? É muito boa, muito, muito boa. É, acrescentando também em questões defensivas, não só a equipa técnica, mas sim falando dos colegas, falando dos Gaia, falando do Ivan, eles ajudam-me, que é se é para virar o corpo, se é para defender de um jeito, se é para correr para trás, eles dizem, eles ajudam-me. Nos treinos táticos que nós temos tido, eles têm me ajudado bastante. Eles são muito importantes para nós. E a minha relação com os Gaia é muito, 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 mas muito boa. Que somos grandes amigos, né? Só eles me chamam para jogar Call of Duty, sei que eu não vou. Para não passar vergonha, né? Mas, opa, é muito boa, é muito boa. Não só com os Gaia, não só com o Ivan, mas com todos do plantel. Com toda a equipa, eu só tenho uma boa relação com todos e o grupo está unido e isso é muito importante. Isso é assim desde o momento em que começaste a treinar com o plantel principal? Integraram-te sempre com a maior das facilidades e foram-te chamando para esses convívios também que falavas? Sim, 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 desde o início. Mas também tendo um míster como o Rubén Amorim, também ele já foi jogador e sabe como é que ajuda o banheiro é. E ele ajuda bastante. E ele é... Não sei como descrever o Mister, mas... Deixa-vos à vontade, deixa-te à vontade, deixa-me deixa-te à vontade. Desde o início. Sim, isso também se calhar acaba por explicar o bom ambiente que a equipa vive. Falávamos aqui das rotinas defensivas, mas uma das tuas principais forças, como tu dizias, é a capacidade de desequilíbrio. Talvez com o Marcos Edwards seja um dos jogadores que, aliando a velocidade à capacidade técnica, consigam, através dessas duas características, mais criar desequilíbrios ao adversário. Também sentes isso, que muita da responsabilidade está em vocês pelas características que os dois têm e que muitas vezes conseguem agitar os jogos do Sporting? Estou-me a lembrar, por exemplo, num dos jogos com a Atalanta, em que os dois foram importantes nesse sentido. Sim, sim.
Isso vai também de acordo com aquilo que eu disse, que depende do míster, né? Do jeito que o míster quer abordar o jogo, da tática que ele quer usar o jogo. Mas achando que o desequilíbrio do Edwards e os meus possam ajudar a equipa, sim, ajudam, mas também tem muito potencial. E indo pelo esse caminho, também vem ao caso de eu também me inspirar muito nos meus colegas, né? Tipo, a forma como os guys defendem e como o Edward ataca e como o Trincão também ataca e desequilibra. Inspiram-te? Inspiram-me, né? E tipo... E tu também os inspiras, de certeza. Acho que sim, né? Mas também, do jeito que eles jogam, também inspiram-me. Tipo, eu roubo, né? Vou falar em questão de roubar. Roubo algumas táticas, tipo... Pá, se o Trincão consegue fazer aquilo, eu vou tentar. E se eu conseguir, pelo menos eu vou roubar alguma coisa. É um estímulo para ti, não é? Tentar fazer a mesma coisa. Exatamente. Sim. E isso inspira-me muito, porque são pessoas que estão ao redor de mim também. Somos uma família, somos uma equipa. E isso ajuda-me bastante para aumentar o meu índice de confiança. Jenny, voltando então aqui ao início da época e à tal surpresa, tu próprio disseste que tens essa noção de que acabou por ser uma surpresa e que o mérito foi teu de integrar o plantel principal. Tu fizeste três estágios com a equipa, ou pelo menos seguiste para o estágio no Algarve de pré-época três vezes, e foi desta terceira vez em que acabaste por integrar o plantel principal, ou seja, a terceira foi mesmo de vez. Mas isto depois de uma época que teve altos e baixos e que foi complicada para ti, até por questões de problemas físicos, como é que isto se dá, no fundo? Depois de uma época tão complicada, acabar por integrar o plantel principal do Sporting? Em prática, eu tive tipo duas épocas complicadas. Sim. Né? E foi difícil, mas também não foram duas épocas que passaram em vão, né, entre aspas. Foram duas épocas que passaram, mas que tive um aprendizado, tive que aprender alguma coisa, que é experiência pela primeira liga. E a segunda época que eu tive, com muitas lesões, aprendi que eu tenho que ser mais profissional, né? E tenho que proteger a mim mesmo das lesões e cuidar de mim, comer bem, epá, dormir e tudo. Isso também não quer dizer que eu não fazia, mas tenho que aumentar um índice disso, porque isso é que levou à causa das lesões. E epá, misturando isso tudo é que me levou tipo a ajustar os pontos, que para evitar mais lesões. E também, o apoio aqui da estrutura do Sporting de Rubén Amorim foram fundamentais para isso? Foram muito fundamentais para isso, porque mesmo estando lá, eles também davam vistas, davam era isso que eu tinha a perguntar. Esse acompanhamento na última época e também na anterior, de empréstimos em que tiveste tantos problemas físicos, foi fundamental para não ires abaixo? Sim, foi. Foi muito, mas muito fundamental, porque se tivesse assim, eu, pá, é aquilo que eu disse, que o meu foco sempre foi aquele, que é chegar na equipa principal. Ao ponto deles darem acompanhamento, pá, aumentou o índice ainda por cima. E pá, eu tenho na minha cabeça que é, eles estão de olho em todos os jogos, então em cada jogo que eu tiver a fazer, eu tenho que dar muito mais daquilo que eu dou. Nunca sentiste que estivesse esquecido ou que não estivesse a ser acompanhado? Estiveste sempre a ser seguido de perto? Sim. E a ser apoiado? Sim, sempre tive isso na minha cabeça. E acabaste então por integrar o plantel principal, imagino que o cumprir de um sonho, e as coisas correram de tal maneira que acabas por assinar uma renovação de contrato também, mais ou menos a meio, no final do ano passado, desta época. Esse momento também foi muito importante para ti? Sim, foi. É sempre um sonho, né? De ter uma renovação e saber que o clube conta comigo, né? Para ajudar. E só de saber isso é muito importante para nos mantermos tipo mais ligados, né? Entre o clube e eu. O desafio e o sonho de deixares o teu país para vir para um país completamente diferente. Olhando para o dia de hoje, para tudo aquilo que estás a viver, para estes números, para o facto de estás a fazer a melhor época da tua carreira,
Valeu a pena? Está a valer a pena? Sim, sim, muito. Está a valer muito, muito. E foi importante dar esse enorme passo, porque saindo do meu país para cá foi um enorme passo, em primeiro, e encontrar essa diferença. Em princípio, claramente que tive dificuldades, né? Mas depois fui me soltando pouco a pouco, porque também fiquei cá na academia. E aqui no início me cruzei com o Sr. Aurélio, foi o que ele descreveu um pouco daquilo que eu era. E eles também ajudavam muito, porque sabiam que era meu primeiro ano cá em Portugal. Eles me confortavam muito e davam muito carinho, que isso foi muito importante. E eu acho que também o ponto de eu estar a viver aqui na academia, o meu primeiro ano foi muito, mas muito bom. Ajudou-te? E ajudou-me bastante nisso, porque para ser um jogador é tudo cá dentro tem. E isso ajudou-me bastante, saindo do meu país. Permitiu-te estar sempre acompanhado. Estamos aqui na academia, Cristiano Ronaldo, no fundo é a tua casa, não é? Porque foi aqui que tu viveste nos primeiros tempos quando vieste aqui para Portugal. Saber também que esta foi a casa do Cristiano Ronaldo, ainda há pouco falavas do Aurélio Pereira e também da importância que ele teve quando aqui chegaste, foi mais um aliciante para perseguires esse teu sonho? Sim, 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 foi. Epá, sabendo que é uma academia e que tem vários jogadores bons e é um clube grande, epá, a cabeça tem que automaticamente tem que mudar o chip. É difícil não estares totalmente focado com este acompanhamento todo. Exatamente, que tens aqui. Exatamente, é, não? Difícil. Eu sou obrigado a chegar nos limites até. E isso acelerou a tua afirmação no futebol profissional. Sim, Jenny, sim. Para terminar, estamos aqui a entrar numa fase decisiva da temporada. Objetivos, aquilo a que te propões a nível individual, também coletivo, o que é que esperas deste final de temporada? Espero que... Pá, serão jogos difíceis, né? Mas pá, é aquela frase que o Mizer sempre diz, é jogo a jogo, né? E temos que nos focar o próximo, só o próximo, que é jogo a jogo. E assim, estamos confiantes, né, daquilo que vamos enfrentar pela frente. Queres aproveitar para deixar uma mensagem também aos adeptos do Sporting, que falavas tanto sobre eles e o carinho que te têm dado, se quiseres aproveitar aqui esta oportunidade. Sim, só queria agradecer pelo apoio que me têm depositado e agradecer bastante pelo carinho que me têm depositado também, que eu sinto, né? Jenny, muito obrigado por esta entrevista. Boa sorte para o resto da temporada. Entrevista obrigado. Sporting TV com Jenny Catamo, uma das figuras desta época do Sporting Clube de Portugal. Jenny, ali o remate em arco e grande gol!